Bom dia, Mastletkana. Falamos ao vivo da cidade do Galo, manhã de terça-feira, chuvosa em Belo Horizonte, região metropolitana. Vamos dar início à entrevista coletiva com meia Matias Aratio. Bom dia, Zaratio. Queria que você falasse sobre essa sua expectativa e como já tem sido nesses primeiros dias, voltando a trabalhar com o Chacho Cudê, um treinador que você conhece muito bem. Bom dia. Com o Chacho eu tenho uma grande expectativa e... Na verdade, um cara muito bom, que gosta de trabalhar com muita intensidade. Eu já conheço, ou meus companheiros estão conhecendo agora, estão vendo como como ele trabalha, que trabalha muito intenso. E, e bom, se a gente trabalha assim, dessa maneira, o, o ano vai ser totalmente diferente. boa bom dia, Igor Assunção, da Rede 98. O seu 2021 chegou a. a... Cogitar o seu nome até mesmo para essa seleção da Argentina, né? Que acabou sendo campeã mundial, mas 2022 não foi tão bom assim. O que você imagina que vai fazer diferente com o poder Como ele vai te colocar em campo para que você esteja à disposição aí, seja lembrado para esse novo ciclo da seleção argentina? Parabéns pelo título, né? Muito obrigado, muito obrigado. É... Yo con, con él me siento muy identificado, él tiene una gran confianza conmigo, eh, siento que, que él va a potenciar un mutuo nivel, él va a ayudar a levantar o, o lo que fue el A91, eh, o siento que, que trabajando de, de, de la intensidad que él, que él tiene va a va hacer y potenciar lo que, lo que hizo 92. E, bom, bueno, com ele eu a, vou a seguir crescendo muito mais. Bom dia, Zarate. É um prazer falar com você, Henrique Faria, da TV Horizonte, do canal Henrique Faria. É, vocês estão passando por esse momento agora nessa pré-temporada e estão concentrados aí na cidade do Galo. É, começaram na quarta, vai terminar depois de amanhã também. Queria saber de você se você acha que essa concentração, esse regime de concentração, interfere realmente na pré-temporada. Obrigado e parabéns pelo título também. Muito obrigado. No, interfere, no, porque a gente, cuando hace la temporada aquí mismo o fora, siempre fica concentrado. Y, y eso es bueno para que el time vaya pegando confianza y armándose grupalmente. Y yo acho que, que está bueno que estemos todos juntos y que, que bueno que el año que viene va, va a ser diferente y va, va a tener cosas. Eh, Para lutar e para, para brigar e, e coisa por, por que competir, né? Zaratio, bom dia. Antônio Carlos, da Atividade FM de Pedro Leopoldo. É, desde que você chegou ao Atlético, você já jogou em quase todas as posições do meio, né? menos de primeiro volante, mas já jogou aberto pela direita, já jogou pela esquerda com o próprio Cuca e no Racing com o Cude. Você chegou a jogar ali como meia pela direita e depois jogou mais centralizado, que aparentemente foi inclusive onde você se sentiu mais cômodo, chegava mais na área adversária, marcava mais gols, né? Nesse esquema aí do Chacho, é onde você poderia atuar de forma mais consistente, como um meia mais centralizado, ou você também poderia ser mais versátil e jogar ali em qualquer das posições do meio. Oh, como como eu falei el año pasado, estoy a disposición de la Comisión Técnica de donde ellos quieren que yo ayude, que yo aporte y eh, e possa jugar, voy a jugar, voy a dar siempre mi 100%, pero eh, puedo jugar en em cualquier posición, no tengo preferencia, eh, tanto como izquierda, por derecha o por el centro, eh, ellos verán, tienen muchos jugadores. e ou, bueno, olhar lá a, a posição que que sinta mais confortável para mim e para o time. Zarat, bom dia, parabéns pelo título. Pedro Melo aqui da TV Alterosa. Eu gostaria que você falasse aí, porque você, como os próprios amigos aí já disseram, você já tem uma relação com o poder, né já conhece o estilo de jogo dele, o estilo de treinamento. Eu queria que você falasse aí para a gente o que, que o torcedor pode esperar como é que está sendo os treinos aí? É muita intensidade. Você mesmo já jogou em todas as posições do campo. O que que o torcedor pode esperar aí do estilo de jogo do CD? Oh, só falar dele que ele é um um treinador muito intenso que costa sempre o protagonismo eh, tanto como dentro de casa como fora, sempre ser protagonista do do partida e, e nada, sempre ajuda o time que seja. sea muy fuerte, ¿no? que perda balón y esté presionando ahí eh, encima ante 3, 4 jugadores y estar presionando fuerte eh, y eso o, que nos va a, a potenciar como como grupo y, y estar todos expertos, estar todos juntos y, y creo que a Massa va, va a gustar mucho de él. Oh, Zanlati, con la salida Do Nátio Fernandes aumenta as suas possibilidades ali no meio campo e aumenta também a sua responsabilidade para ser esse homem aí da armação do Atlético, da chegada da bola aos atacantes. Está pronto para essa, essa responsabilidade, para esse compromisso? E qual foi o grande legado do Nath Fernandes aí para você, especialmente no Atlético? Oh, eu estou proposto para. Para cualquier tipo de responsabilidad, auto ¿sí? eh, estoy preparado, auto preparado mentalmente, yo gosto de dar responsabilidad, de estar jugando. Y si no toca jugar, de estar eh, alentando a mis compañeros de afuera, o Nacho para mí fue un gran referente, eh, o le cuando él jugaba en River y él fez cosas acá muy grandes. e na verdade me senti muito representado por ele. Zanat Henrique Farei aqui mais uma vez é, com o título da Argentina viralizou o vídeo seu aí do Pavão comemorando aí na concentração e tudo mais. Eu queria que você como argentino contasse para gente um pouco do sentimento do título, como que vocês sentiram e a importância desse título para a Argentina. Não, a importância foi muito grande. Foi uma uma conquista muito muito grande para todo o argentino. ...para un platel que, que estuvo ahí... ...yocando, eh, la verdad, de aquí... ...lo vimos mucho... mucho nervioso, con... Eh, ...con presiones que, que... la verdad que, que les dejaron todo... Eh, ...me sentí mucho identificado con, con el grupo... Eh, ...la verdad solamente agradecerles... Eh, ...por el sacrificio que, que hicieron y, y por haber hecho felices a... Mais de 40 milhões de pessoas. Zarate, Antônio Carlos novamente. Olha só, o seu 2021 foi um ano realmente fantástico, né? Você contribuiu muito para o título do Atlético em gols, assistências, futebol mesmo. E o 2022 é exemplo, né? Dos outros jogadores, o time em geral não foi bem. O Zarate também não foi tão bem assim. Fazendo olhando, olhando agora, fazendo uma retrospectiva, né? O que você acha que te atrapalhou nesse 2022? Foi a questão física, contusões? Foi questão de tática, entendimento do que o treinador queria, as trocas? Ou foi a, a, a conjuntura do time mesmo? Não, eu acho que também ou fisicamente não estava bem. já... Ya venía con, con molestias, pero no es no, no excusa do, do nivel que había presentado en no 2021. Yo prometo este 2023 eh, acomodarme de la mejor manera, de, de estar muy bien físicamente y de dar siempre lo mejor y ayudar a Chimi a dentro del campo o fuera del do campo donde toque estar. É, eu sempre vou, vou atirar para frente e o tentar sempre ajudar também, da minha parte. Zarate, Pedro Melo, novamente, com a classificação do, do campeonato passado, o Atlético terminou em sétimo, né, ele classificou aí para a pré-Libertadores. Com isso, tem aí um adiantamento da, da temporada, né, se inicia antes na Libertadores. Eu quero que você fale como é que tem que ser a preparação né já que vai dar essa adiantada em uma competição tão importante aí que eu acredito que o Atlético almeja. sei sí, se sí, é um, uma temporada que tem que ser forte tem que ser intensa para para preparar no quando nos toque jogar ou seja agora ou mais à frente, mas tem que estar preparado tem que estar preparado é, trabalhando intenso e, e como lo venimos fazendo venimos por por bom caminho Valeu, Zarate. Obrigado a todos. Galo TV Transmitindo Paixão.